moeda que é o Douro, com quem partilha um conjunto de riquezas seguramente incomparável. É preciso agir mais e melhor, mais rápido. É um gosto participar neste evento e gostaria de felicitar a sua organização. Desenvolvimento sustentado hoje só acontece através de verdadeiras parcerias. Verdadeiramente, o que se procura é que aqui possamos trazer as nossas preocupações, possamos naturalmente ter ganhos de consciência. Não há pior para a resolução dos problemas do que não conhecermos os problemas. Nós temos a Trás-os-Montes, temos o Parque Natural Montezinho, depois temos o Parque Internacional, depois temos as gravuras, temos o Douro Vinheteiro, o Parque do Alvão e o Azigo. Demos a volta e fechamos o ciclo. Que regiões é que há que tenham este potencial natural? Dois territórios, duas entidades, um futuro. Que acho que tem o futuro comum. O do futuro é comum, o futuro é conjunto. Se passe principalmente destes debates para um facto que é realmente o trabalho no campo. Conseguimos ter do nosso meio ambiente natural, da nossa paisagem, da nossa cultura, do nosso clima e em que medida é que cada território se consegue afirmar enquanto lugar potencialmente turístico. Deixar de olhar de forma particular para tudo isto e colocarmos um acento plural, estamos mais perto de ter sucesso.
semana é o dobro. E quando não venho, digamos, para este local no fim de semana, a semana não me corre tão bem. Foi uma honra estar aqui durante este dia a ouvir e a aprender. Foi um prazer, de facto, ouvir. Naturalmente a promessa de no próximo ano aqui estarmos provavelmente mais reforçados.